Le secteur de l'agriculture, de la foresterie. O setor da agricultura, da silvicultura e outro uso das terras tem um papel importante a desempenhar no alcance dos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável. Naturalmente que associamos a agricultura ao alcance dos Objetivos do Desenvolvimento Sustentável número 2, fome zero. Contudo, o lugar da agricultura na agenda política é recente. De facto, na agenda dos Objetivos do Milénio para o Desenvolvimento, o pleno emprego, a redução da proporção dos mais pobres eram os alvos propostos para erradicar a fome. Só a quando da adoção dos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável que a promoção da agricultura é realçada para eliminar a fome, assegurar a segurança alimentar e melhorar a nutrição. E aí, nesse momento, que a agricultura ganhou um lugar enquanto solução na agenda política. Este livro vai lhe permitir aprofundar esses elementos nessa curta introdução. Para além das ações a levar a cabo para alcançar o objetivo de fome zero, parece-me importante evidenciar a necessidade de interessar-se aos outros ODS. De facto, as sinergias entre ODS também eram uma garantia de sucesso para alcançar os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável. Promover uma agricultura sustentável em adequação com o consumo e a produção sustentável. Eu quero produzir mais, eu vou colocar então adubo, mas este consumo excessivo de adubo será que é compatível com uma produção sustentável? Promover uma agricultura sustentável que permite um acesso à água em qualidade e em quantidade. Demasiado adubo vai poluir as águas. ODS 6. Promover uma agricultura sustentável que permita aos sistemas de produção adaptar-se às mudanças climáticas, mas também contribuir a reduzir as emissões de gases de efeito estufa nesse setor. Promover uma agricultura sustentável que permite lutar contra a degradação das terras. Eu quero alcançar fome zero. Intensifico os meus sistemas de produção e vou degradar as terras. Daí o interesse em ter em interação uma abordagem que leve em consideração vários pacotes de ODS, isto é, uma abordagem em nexos. Contudo, para implementar esta abordagem, é preciso apoiar-se nas interações que existem entre os alvos de cada um desses ODS. É ao nível deles que é possível apreciar as interações entre esses ODS, numa rede de interação complexa, positiva, negativa ou neutra. O ODS 2 divide-se em eliminar a fome, um alvo, fim da desnutrição. O outro alvo, duplicar a produção agrícola e o rendimento dos agricultores e assegurar-se da viabilidade dos sistemas de produção perante as mudanças climáticas, por exemplo. Então, quais são as interações entre os alvos e os alvos da ODS 6? Melhorar a qualidade da água, reduzir a poluição, proteger e restaurar os ecossistemas associados à água. Eu devo produzir mais, mas devo levar em consideração os outros alvos do ODS 6. Alcançar uma gestão sustentável e uma utilização racional dos recursos naturais, os solos, os recursos genéticos. Instaurar uma gestão ecológica racional dos produtos químicos e de todos os resíduos. São dois alvos do ODS 12, consumo e produção sustentável. Garantir a preservação, a restauração e a exploração sustentável dos ecossistemas terrestres e dos ecossistemas de água doce. Eu quero produzir mais, erradicar a fome, devo garantir a preservação dos ecossistemas naturais, promover uma gestão sustentável de todos os tipos de meios, dos quais a floresta, lutar contra a desflorestação. Se eu produzo mais desflorestando, eu tenho que ter cuidado com as interações negativas que podem ter com essas ações e, por fim, produzir mais lutando contra a desertificação e a restauração das terras degradadas. E o ODS 13, implementar ações que vão melhorar a resposta dos sistemas de produção às mudanças climáticas. E só a quando da adoção dos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável que o setor da agricultura, da silvicultura e os outros usos da terra faz parte das soluções da agenda política.
Nessa necessidade de implicar o conjunto dos parceiros para alcançar os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável, a investigação é guardada para produzir indicadores que vão permitir quantificar e medir as interações positivas, negativas ou neutras entre os vários alvos de cada um dos ODS. Entre les différentes cibles de chacun des ODD.